O reforço chegou. Salve, camaradas, tudo bem? Eu sou a Garbi, aqui do canal Jogo em Família, e hoje vamos dar prosseguimento aqui na nossa série de jogo State of Decay 2, na dificuldade aí da Zona Letal. Tudo bem, pessoal? Então, estamos aqui na nossa comunidade. Só ver se está tudo ok aqui com ela. Ganhar influência é sempre bom. Ninguém precisa de tratamento. Tá bom. E lembrando, aqui a gente está com um pequeno problema que não está ativando de novo a missão aí do xerife. Tá? Então o que eu vou fazer? Lá vou eu de novo acabar com o enclave para poder tentar liberar a missão. Então estamos aí com 9 na comunidade. Então para liberar o enclave vou ter que mandar alguém embora. Eu não queria mandar ninguém embora porque eu tô achando a comunidade bem equilibrada. Eu não queria mandar aqui a Natália embora, por exemplo, que ela não tem penalidade nenhuma. O Kinney, pô, o Kinney tá, apesar de não ter potência nem disparo, ele tá bem upado ele. Olha, dá mais 4 de moral também. Aqui a Nath, ela... Cadê aqui? Aqui ela tem disparo, então pra mim isso é bom. Por mais que ela não tenha potência, mas em breve aí talvez ela venha a ter. O Weston é o nosso líder, né? Não tem como mandar ele embora. É o nosso xerife. O Ends foi uma excelente aquisição pra gente aí. 30 de saúde máxima. O Shant tá aqui, ó. Só tem vantagem só. Ó, e a Nong é uma que eu poderia mandar embora. Porque ela dá menos 3 de moral e ainda perturba irritantes. Mas ali, ó, potência no máximo. Como é que eu vou mandar esse personagem embora aqui? O Spark também é a mesma coisa, ó. Ele tem disparo no máximo. E aqui não tem nenhum problema. Tá? Então, hoje, eu não tenho ninguém pra mandar embora. Tá? Que todos os meus personagens estão tão bem. É até errado mandar algum personagem embora. Mas se eu fosse mandar... Mandaria talvez a Yanong, por mais que a potência dela esteja no máximo. Mas é a que tem mais debilitação. Mas entre a Yanong e a Hunter, cadê a Hunter? Aqui ó, a Hunter, ela tem disparo. É complicadíssimo isso, pessoal. Eu teria que mandar alguém, tipo aqui a Natalie. Eu teria que mandar a Natalie embora. Por mais que ela não tenha debilitação nenhuma. É a que menos tá... É menos prejudicial, digamos assim, pro nosso legado. Ó, a Nath tem disparo, né? Ah, eu vou ficar nesse ciclo eterno aqui. Procurando. É muito complicado isso aí. Deixa eu só sair próximo aqui da base. Pra ver se vai ativar a missão ou não. Ó, apareceu uma missão aí de um enclave, ó. Precisa de reforços. Então, isso significa que o jogo não está bugado, tá? Porque esse enclave, pra quem não conhece ele, é um enclave que... Ele é um enclave dos soldados, esse aqui, ó. Tá? É o enclave que apareceu agora, aqui na base. E ele tem um projeto. E se a gente não acabar com o projeto, a gente consegue recrutar os 3. Se durante as missões dele, a gente optar por não fazer o projeto dele, a gente consegue recrutar os 3. Mas vamos lá, vamos... Dar uma olhada aqui no... Já olhei demais, né? Vamos lá ajudar ele. Pô, tô querendo que ative logo essa missão aí do...
o xerife. Ó, apareceu sobrevivente em apuros também. O que significa que não tá bugado o jogo, ó, que tá aparecendo missão. Se tivesse bugado, ele não estaria aparecendo missão nenhuma. Que nem a gente viu aí nas últimas gameplays aí que o jogo fica paradão. Não faz nada o jogo. Não aparece nada. E como tá aparecendo missão é porque tá... Não está bugado. Tá ok. Mas que tá demorando pra aparecer, tá. Aí lá vou eu agora fazer a missão ali do enclave. Eu acho que eu não vou nem fazer essa do sobrevivente apuros pra evitar... Colocar mais um integrante aí na base. Vamos ver, porque... Vamos fazer primeiro aí a missão aí do... Eita, me distraí aqui. Vamos fazer aqui a missão do... Do enclave, né? Que a gente tem que ajudar o enclave a defender a base dele lá do... Dos zumbis. E pelo que eu vi, é a base da ponte. Essa daí. Aí o nosso posto de artilharia que nós pegamos na outra gameplay. Apareceu mais infestação agora. Mas a prioridade agora é ajudar o enclave lá dos soldados aí. Ah, como é que eu sei que é a missão do enclave dos soldados? É porque a primeira missão do enclave dos soldados é justamente alguém pedindo ajuda, como se estivesse pedindo reforço. Que foi o que aconteceu aí, mandaram uma mensagem, não sei o que lá, pede reforço. Até não esqueci de ativar aqui a missão. Pô, sem querer ativei aqui o... Ó, dei sorte, porque eu sem querer ativei o sniper e tinha um selvagem pulando ali no carro. Ó, tá aqui, ó, a base é aqui, ó. Vamos lá ajudar eles. Ó, vá pra onde ela está imobilizada. Nossa, aqui ó. Pô, dei mole. Dei mole mesmo, eu achei que tava com disparo. Ó, e toda vez que ele grita, aparece um inchado. Isso aí eu falo com vocês direto, isso aí ó. Ah não, às vezes acontece isso, a gente joga o molotov e ele acerta uma parede invisível, tá? É bug do jogo isso. Não, sai do meu carro, sai, senão o carro começa a pegar fogo já já. Mas vamos lá, fale com o Sheffler sobre o que está fazendo ali. Pô, não para de aparecer zumbi aqui não. Não sei nem onde é que tá a personagem aqui. Acho que ela tem uma escada, se eu não me engano, aqui nessa base. Ela deve estar em cima da escada. Olha a escada ali, ó. Olha ali em cima, 23. É isso mesmo, tá aqui ela. Ah, ajudar a eliminar a infestação. Tudo bem, eu ajudo. Onde é que tá a infestação? Essa daqui. Pena que eu tô sem molotov, né? Tô só com um só. É, vai ser um pouquinho difícil essa missão. E eu tô sem o franco atirador, né? Tô só com esse aqui do enclave, que não é legal ficar usando, porque gasta muita influência. A gente gasta o dobro de influência do que o normal. Opa, melhorou a luta 100% agora. Ah não, selvagem? Finalmente.
Eu gasto muita munição com o selvagem, pessoal. Mas por que que eu gasto? Porque eu tenho medo dele me atacar. Eu mudei mal aqui. E eu não tô vendo essa personagem aí que a gente tá ajudando. Eu não tô vendo ela atirando. Isso não é legal não, pô. Ela tem que atirar. Ainda mais que a gente tá indo pra uma infestação. Ó, tô com 5 tiros. Pô, apareceu um inchado aqui ainda. Não sei nem onde é que tá o inchado. Espero que não apareça em cima de mim aqui. Meu carro tá lá do outro lado. Não, eu não posso fazer nada. Poder eu posso, né, mas... Eu tenho que acabar com essa infestação aqui. Eu não quero que o jogo bugue de novo. Aí, culpem os desenvolvedores do jogo aí, tá? Não me culpa, não. Agora eu acho que dá até pra usar já o franco-atirador. Apoio de franco-atirador? Não, ainda não. É, vamos ter que ir sem apoio de franco-atirador mesmo. E tá de noite. Isso não... Ah, mas tem um enclave aqui do... Tem um enclave aqui do lado, né? Dá pra ajudar. Bom, parar o carro aqui. Eu não sei... Ah, tá ali, ó, apareceu já. Só não sei onde é que tá o gritador. Mas já já ele aparece ali. Pô, tá falando sério isso aí, pessoal? Ativou não, é. A horda já me achou, já. Daqui a pouco o gritador aparece aí pra... encher a nossa paciência. Ele deve... Ah, vou ter que salvar ela. Bom, espero que salve ela fazendo isso. Bom, falta só o gritador agora. E ela já tá bem debilitada já. Será que ele tá dentro da base ou dentro da casa ou fora? Não sei. Deve estar dentro. Aqui, ó. Pronto. Conseguimos. Agora a gente tem que fazer o quê? Converse com ela? Não. Acompanhe ela até a base lá do... Ah, essa base aqui, ó. Bom, vamos lá. Tô com o carro aqui perto mesmo. Só espero que ela entre no carro. Isso. Ó, tem um enclave aqui que eu nem lembrava desse enclave aqui. Deixa eu ver se tô no caminho certo. Tô. Opa, quase que acertei o gritador. E não precisei usar o franco-atirador, né? Que bom. Cadê? 100 metros só. Chegamos. Can I have a word? Fale com o Shaefa. Bom. Exército, vocês são bem durões então. Isso aí. Se a gente colocasse a primeira opção,
Eles iam continuar neutro não, ia continuar amigável e tal. Mas ela ia reprovar a nossa fala, ia reclamar com a gente aí. E tá aí, ó. 240 fluência e se tornaram amigáveis. Então essa é a primeira missão. Opa, o sobrevivente não sobreviveu, né? Que pena. Mas aí essa daí é a nossa primeira missão do enclave aqui dos militares. Ainda deu um saco aqui de munição pra gente. Então munição sempre é bom. A gente sempre precisa aí de munição. É, vamos lá, voltar pra nossa base. E olha só o que me incomoda. Normalmente quando dá aquele bug do... que não ativa a última missão de líder, normalmente a gente tem que liberar enclaves aliados do mapa para ativar a missão. E nesse caso aqui agora, o jogo mesmo, ele disponibilizou um enclave com potencial para se tornar aliado. Então, qual que é a lógica disso? Eu tenho que mandar um enclave embora para o jogo ficar mandando outros enclaves para a gente aí. Não tem lógica, né? Então é um tipo de coisa aí que incomoda um pouco aqui no State of Decay. Coisas do tipo, ah, eu tenho que adivinhar onde é que tá bugado o jogo. O que que eu tenho que fazer para corrigir o bug. Então nessas horas a versão beta aí poderia ajudar a gente, né? Pra ajudar os desenvolvedores a corrigir bug. Vamos lá, cheguei na base. Esse aqui, ele virou cidadão. Ó, mais 15 de influência recebida quando ele se tornar herói. A luta dele, resistência ou corpo a corpo. Então vou colocar aqui o corpo a corpo, que eu acho melhor do que resistência. Vamos colocar ele para recuperar os ferimentos também, né? Já tinha até esquecido que ele tinha subido de nível lá de... Então tá, deixa ele pra recuperar os ferimentos dele. Escolher a Natália por enquanto. A Natália ela tem que melhorar? Tem. Escolher ela por enquanto. Bom pessoal, então eu vou encerrar nossa gameplay por aqui. Tá. Infelizmente aí eu tô quase sem saber o que fazer para ativar a última missão, porque ficar toda hora mandando enclave aliado embora, sendo que o jogo tá dando aliados pra gente, ou enclaves que possíveis aliados, eu não sei se o problema é realmente esse, tá? Mas é isso aí, se vocês gostarem do nosso vídeo aí, não se esqueça de deixar o seu like, de compartilhar aí com os amigos e de se inscrever no nosso canal. Então, um forte abraço a todos e fui!